Cachar. Vai ter uma corrediça ali, outra aqui do lado de cá, outra aqui, vai ter nas peças aqui do lado, na lateral também. Vamos dar continuidade. Bom, galera, finalizada a colocação dessas peças, agora é hora da gente colocar a peça inferior, essa base aqui de baixo. Vou colocar os pés dela. E logo após isso a gente segue para as etapas de cima. Bom, galera, deixa registrado aqui, ó, que os pezinhos aqui veio dois para ser colocado agora nessa peça, né? Peça inferior. Veio dois com regulagem, galera. Que é pra gente deixar ele regulado no piso. Beleza? Vamos lá. Bom, galera. Desenhamos essas pecinhas aqui, ó.
na frente. A frente fica sem. Esse pezinho aqui que tá regular fica aqui, galera. E no meio. Tem outro ali no meio e as duas ali na ponta. Encaixei as caveiras no local. Agora vamos para fixar com esse parafuso aqui, galera. Pronto.